Eu me encontro aqui em Alphaville, aqui na CESUL, e hoje eu vou falar de uma coisa que eu curto muito, né? Que é entretenimento, lazer, saúde. Bem, aqui é sinônimo disso tudo e muito mais. Um dia ensolarado, um dia gostoso, e que a gente vê aqui diversas modalidades esportivas aqui. É bicicleta, caminhadas, tem de tudo aqui, o lado náutico também, que vale ressaltar aqui também. Mas hoje temos aqui um encontro de Ferrari, é o Owners Club do Brasil, que reúne aqui mais de 40 modelitos aqui de diversos anos, diversas características específicas dessa marca. E o encontro é nacional e aqui bem recebido pela regional, em especial aqui o Carlos Bercó, que está nos dando um apoio aqui. Melhor do que eu falar é você conferir agora. Obrigado aí também o Felipe aqui na câmera, o Alexandre aqui também na produção. Tá? Vamos lá! Carlos Bercock, além de meu vizinho, tem outras qualidades, colecionar carros, né? E, sobretudo, um modelito. Ele está aqui com um aqui que é de dar água na boca com qualquer um ali. Agora, vem cá, esse encontro não é à toa, eu sei da sua participação aqui na preparação, a gente também com a nossa mídia do Jornal O Tempo. É bacana, né? Uma confraternização acima de tudo. Contextualiza aqui o meu telespectador, o meu seguidor. Tem um dublê de câmera aí. Quem que é aquele rapaz ali? Nosso grande amigo Eduardo Kozak, grande em todos grande os sentidos. Grande figura. Né? Tô vendo grande ali figura. O Tom, o Nelson também, é o pessoal aí. Do bairro aí, né? Perfeitamente, perfeitamente. Mas contextualiza aí. Na realidade, Ferrari Owners Club é um clube oficial da Ferrari, reconhecido pela Ferrari Itália. Ou seja, é um clube que em praticamente todos os países onde tem uma quantidade significativa de Ferraris e apaixonados pela marca, sempre se cria esse clube. Nós conseguimos criar o clube aqui no Brasil em outubro de 2019, depois de muita luta, e estamos agora, vamos dizer, começando a praticar efetivamente o clube, uma vez que logo depois que a gente criou o clube, veio a pandemia, infelizmente. Agora nós estamos retomando. E esse evento aqui em Minas Gerais, ou seja, feito pela Ferrari Owners Club Regional Minas Gerais, é exatamente um marco super importante. Nunca aconteceu nada parecido em Belo Horizonte. A gente sempre fez eventos aqui de multimarcas, mas um evento dessa dimensão de Ferrari, primeira vez, e que seja a primeira de muitas vezes, né? Agora vem cá, é um encontro, você tem gente aqui que é de Brasília, Rio... Aqui nós temos pessoas do Rio de Janeiro, São Paulo, Sorocaba, São João del Rei, Itaúna, Brasília. São quantos? E de Florianópolis. Florianópolis. Ou seja, nós na realidade aqui estamos, eu não tenho certeza absoluta, porque outros entraram agora no meio do passeio, mas nós estamos em torno de 40 Ferraris. Aqui. E uma coisa mais importante, não é só o número de Ferraris, nós temos aqui mais de 20 modelos diferentes. Isso certamente é um recorde em termos de encontro nacional. Alguma atração especial? Vem cá, coitado, está trabalhando muito ali. Depois você paga o cachê, vem cá. O que que desligou aí o negócio? Auxiliar, virou auxiliar, eu fiquei pequeno aqui. Olha aqui, o que que move mais essa emoção de sentir o motor aqui? É melhor que mulher o negócio? Não... Dizia Enzo Ferrari que ele faz motores, que o resto vem junto com o motor. Entendeu? Na verdade, você está comprando o motor do carro, o resto são os acessórios, né? É paixão mesmo, né? A Ferrari é um carro que desperta paixão e tem todo esse envolvimento aí com a fábrica, com os modelos, né? São modelos aqui, dá um contexto mais ou menos de custo hoje, de um valor aproximado aí, hoje dou um zero. Nós temos aqui modelos muito clássicos, colecionáveis, né? E modelos mais novos. Vamos dizer, os modelos mais novos que estão aqui são carros da faixa de 8 milhões de reais. Os modelos de coleção, tem carros aqui hoje que superam 15 milhões de reais. Ou seja, em um preço médio, vamos chamar 4 milhões de reais. Então realmente é uma coisa, vamos dizer,
apaixonante, mas um pouquinho caro, né? Brinquedinho mas, caro brinquedinho também para manutenção, né? Estou errado? Deixa eu falar um pouquinho. A manutenção, como é que é? A manutenção é cara. Tem oficina porque... especializada, o Bercó me falou aqui também. É, você tem que procurar sempre ou uma autorizada ou uma oficina que os mecânicos sejam treinados pela fábrica para poder fazer a manutenção. Okay. Né? E as antigas, principalmente, porque tem que contar com a fábrica, né? Para poder fornecer peças de casco que já foram descontinuados, né? Principalmente os antigos. Mas isso aí tem muito, muito mecânico fora do Brasil. Existem carros, inclusive, que vão, de, por exemplo, do Japão para ser consertados na Itália. Uhum. E assim vai. Né? Para fechar aqui, nosso presidente, quem quer? Está aqui hoje, quem quer ele? O nome dele. Presidente do Ferrari Owners Club é Davi Brito, do Rio de Janeiro. Nós vamos trazê-lo aqui daqui a pouco. Vou encontrar ele aqui e vou trazer ele por aqui. Obrigado para vocês. Parabéns aí. Cara, você que é um anfitrião aí. Beijão, beijão, beijão. Davi, entre montanhas, máquinas poderosas, né? Bacana aqui a receptividade dos mineiros aqui, Bercó, a companhia, tô vendo sempre, ali sempre. O pessoal do bairro ali, tô vendo o Tom Henriques ali, tô vendo o Zé Pio, só gente boa, o Nelson, grandes colecionadores aqui. Sim, também, exatamente. Independente de usufruir das máquinas, né? Passa por isso também hoje quem curte Ferrari, né? Sim. Muitos colecionadores do Brasil? Muitos. E a Minas Gerais tem um papel muito importante, tanto na parte de preservação dos clássicos, como também trabalhar com os carros mais novos, né? As Ferraris mais novas. Tá. E aí hoje você tem quantos associados Brasil hoje? Né? Somos um pouco, estamos em torno de 110 associados no Brasil. O clube foi fundado há 2 anos atrás. Enfrentamos a pandemia, que é um elemento que acaba não permitindo a gente fazer reuniões desse tipo. Então a gente teve que aguardar esse processo todo aí de superação, dos processos pandemia, vacinação, para a gente poder retomar uma agenda de eventos. Tá, ok. Dentro aqui do que está sendo apresentado aqui hoje, de colecionador, gente que veio de fora aqui, alguma peça, vamos chamar uma peça de arte aqui? Várias. Várias, assim? Várias. Que merecem um destaque aí? Várias. Que modelito que seria esse aí? Olha, nós temos aqui o modelo, né, que eu estou vendo de frente, uma 308 GTS. Ela foi muito importante, que ela foi conhecida por aquele seriado Magnum. Tá. Né, que ele utilizou essa Ferrari durante aquele seriado, durante 7 temporadas, se eu não me engano. Uhum. Aqui nós temos também uma 512 Belenetta Boxer, que era chamada de Brigitte Bardot, em homenagem a Brigitte Bardot. Existe uma controvérsia em relação a isso, é um carro belíssimo. Vamos lá, rapidinho. Vamos lá. Davi, essa então, essa é a... Essa é a 308 GTS, tá. É famosa pelo seriado Magnum, que ele utilizou esse carro durante todas as temporadas. Ficou muito popular. Tá. Essa outra aqui é uma Testarossa. Tá. Essa, se eu não me engano, a próxima aqui é uma 330. Vamos lá, vamos lá. Essa é uma, se eu não me engano, é uma 330. Uhum. Esse é um carro da década de 60. Essa aqui é muito famosa também, a Ferrari Por quê? Dino. Ela também foi de um seriado da década de 70, chamado The Persuaders, e ela ficou muito famosa por isso. É um carro belíssimo, um design belíssimo. É um 6 cilindros, né, uma V6, em contrapartida com essa aqui, que é uma V12. Essa aqui é V12. É V12. É V12. Aquela lá também. Aquela é uma V8, a 308 é uma V8. Essa é uma 599. Tá. É um carro belíssimo, uma V12 também. Tá. Acho. Mais alguma aqui, fechando? Deixa eu dar aqui na fila. Ok. Vamos ver aqui mais uma. Sim. Nós estamos meio Alphaville aqui, gente. Bacana, um sábado ensolarado. Muito esporte, muita alegria. Essa é a Belenetta Boxer. Opa, que é o microfone. Essa é a 512 Belenetta Boxer. Tá. Ela reza a lenda aí que foi uma homenagem a Brigitte Bardot, né? BB. BB. Ela também é um 12 cilindros. Horizontais, é um carro belíssimo e tem uma joia, né? Um carro de museu. Bem, é mais do que um prazer, é uma boa companhia. Sim, né? Sem dúvida. E bons amigos em torno, exatamente, não da mesa. Da mesa também, porque agora tem um chopinho gelado que ninguém é de ferro. Mas é uma fábrica de amigos aí também. Exatamente. Ferrari é uma fábrica de amigos, de pessoas que são muito apaixonadas pela marca. Pessoas que são muito abertas, pessoas que gostam de estar em conjunto, né? Reunir seus carros. Então é por isso a razão do clube, né? Eventos. Ok.
E como é um clube nacional que tem representantes aí em Alagoas, tem gente de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, a nossa agenda, né, pós-pandemia é fazer, realizar eventos em várias localidades. Uhum. Então, esse ano a gente conseguiu fazer o primeiro evento regional fora de São Paulo, que aqui em Minas Gerais. Ano que vem a gente vai ter evento no Rio Grande do Sul, outro aqui em Minas. Vamos ter evento, dois eventos em São Paulo. Então, é uma agenda corrida. Okay. Parabéns para você. Tá bom? Viu? Muito obrigado. Hein? Bom abraço. Tá okay. Obrigadão. Obrigado. Bem, fechando essa matéria aqui do Alphaville, tem que falar em degustação, que também faz parte aqui do nosso prato, entre aspas, a Cris, que sempre nos recebe aqui ao lado do Arnaldo, essa grande figura, esse baiano, mais de 10 restaurantes na Bahia, e plantando aqui. Encontrou quem regue direitinho a plantinha dele, né? Pois é. Que é esse restaurante português, que é uma referência. Verdade. Vem cá, independente aqui do seu prato aqui, independente do reconhecimento aqui da... A gratidão de nos receber aqui, nossa equipe. É, aqui é uma praia, né? Vocês que têm um pezinho na Bahia lá, o que, que é? Vocês encontraram aqui a praia? Você mora aqui também, né? Tô morando aqui agora, Paulo. Tô morando aqui em Alphaville e realmente aqui é a praia de Minas, gente. Delicioso isso aqui. É muita tranquilidade, muita segurança. É, e fora isso, a comida boa, né? Que a gente trouxe. É, com todos os traços da culinária portuguesa, mas uma pegada mais contemporânea, uhum. Entendeu? E aí estamos aqui, já tem um ano que a gente abriu a Amada Lisboa. Casa cheia sempre. Casa cheia sempre, sucesso, e agora que a pandemia está já nos finalmente, vai ser mais sucesso ainda, com certeza. Agora, esse contexto, eu abri o programa falando aqui que e praia combina, balneário combina com saúde, todas as práticas, desde a náutica. Sim. Aqui, com bicicleta, com caminhada, é tudo, né? É, isso que é o espírito da coisa, né? Sim, aqui 10 horas da manhã já tem ciclista chegando, querendo tomar um suco, já tem o pessoal da caminhada, o pessoal do trekking, o pessoal das corridas, né? E o pessoal que vai ao Minas, o Minas Náutico, então para os esportes náuticos. Então assim, 10 horas já tem gente aqui, já tem... música, já tem curtição e já tem comida boa também. Se tivesse em Salvador, para a gente fechar aqui, a gente vai falar arretado, buchinho. Arretado. Arretado, é isso? Com certeza. Obrigado, querida. Obrigadão. Obrigado, Paulo. Obrigado. Valeu.